Olá, meus queridos amigos, muito bom dia! Muito bom dia, muito bom dia! Hoje é segunda-feira, dia 15 do mês de maio, graças ao nosso bom Deus. Começando a nossa pílula do nosso amado Evangelho em mais uma semana que eu espero que encontre você com muita motivação, com muita alegria, com muito bom ânimo. <laughs> muito ânimo para que a gente possa realmente transformar não é meus amigos, cada passo da nossa jornada em um passo de grande aprendizagem espiritual né? de grande amadurecimento para as nossas consciências gente, esse final de semana foi um final de semana incrível graças a Deus, muitas atividades espirituais muitos amigos queridos eu fico muito feliz em poder compartilhar estivemos no Glacos né? no sábado, um seminário incrível sobre saúde mental à luz do evangelho depois tivemos o nosso tratamento espiritual. E ontem no grupo Francisco de Assis, na cidade de Itaúna, que bom ter estado com vocês em Itaúna. Depois eu vou até compartilhar uma foto com o grupo que eles pediram para compartilhar e eu, com o maior prazer do mundo, vou fazer isso. Mas, meus amigos, nesses dois seminários né, que nós realizamos esse final de semana, nós falamos muito sobre a saúde mental e, em especial, sobre depressão. Né? Nós falamos muito sobre como lidar com a depressão à luz do Evangelho. A depressão, que é um problema gravíssimo que assola toda a humanidade. Só para vocês terem uma ideia, segundo os dados atualizados da Organização Mundial da Saúde, nós temos aproximadamente um bilhão e meio de pessoas no mundo que já teve, tem ou tem uma forte tendência a ter depressão, das quais 35 milhões de pessoas estão no Brasil. Então, você vê que os números são graves, né? são assustadores. E no caso mais sério, 10% desse número de pessoas deprimidas vivem constantemente com pensamentos suicidas, o que é pior. Então, são irmãos nossos, amigos seus, familiares, que muitas vezes não falam, não dão notícia, mas internamente chegam a pensar no absurdo de tirar a própria vida. E aí é que está o detalhe. Quando a gente para para poder pensar, meus amigos, sobre a visão espiritual da depressão, nós vamos identificar que a depressão é a enfermidade da revolta. Como assim, Ricardo? É. <laughs> eu sei que é estranho. Quando eu comecei a estudar isso também, achei estranho, mas é verdade. A pessoa deprimida é uma pessoa revoltada inconscientemente na maioria das vezes, com a vida que tem. É alguém que não aceita as provas que tem na sua existência e se revolta com elas. Só que não a revolta, gente, no sentido positivo, né? Se é que eu posso utilizar esse termo assim. Não um, um sentido de. Não aceito essa situação difícil, vou trabalhar para melhorar essa situação. Não, a revolta, no seu pior sentido possível. É no sentido de cruzar os braços, de se tornar uma pessoa amarga, muitas vezes tristonha, abatida, desistindo de viver, desistindo de cuidar do próprio corpo. E, naturalmente, com esse tipo de comportamento, tendo um monte de pensamentos negativos, porque normalmente quem vibra nessa sintonia sempre vai acordar pensando o quê? Ah, minha vida é difícil! a minha vida é complicada! Eu não dou conta do marido que eu tenho, da esposa que eu tenho! Ah, meus filhos desencarnaram! Meu Deus, ontem foi dia das mães, eu não tenho mãe! Oh, meu Deus! Quanto tempo eu sofro com os meus problemas de saúde? Meu Deus, eu estou sem dinheiro para pagar as contas em casa. É sempre assim. A conversa do companheiro depressivo é uma conversa autodepreciativa em que ele é a vítima. Ele não percebe que ele se coloca na posição de vítima e isso, infelizmente, acaba tirando a sua energia para viver. Meus amigos, isso é grave. Porque nenhum de nós passa por uma prova que não tenha condições de lidar com ela. Pelo amor de Deus, Deus não é injusto. Quando você acha que Deus é injusto e que a sua prova é mais forte do que as suas forças e a gente desiste de lidar com elas, você está dizendo que Deus é injusto, que é um absurdo. Concorda? Então, o que a gente aprende da espiritualidade superior é que a aceitação da prova é fundamental. Não a aceitação no sentido pejorativo de se tornar comodista, claro que não. Mas uma aceitação proativa, entende? Daquela pessoa que procura entender que nada acontece por acaso e procura aprender com a dificuldade atual, mas faz tudo o que está ao seu alcance para melhorar. Quantas histórias nós temos de pessoas que têm problemas de saúde, de dinheiro, problemas de relacionamento afetivo, problemas de familiares difíceis, enfermos dentro de casa, mas são o quê? pessoas lutadoras, não é? Oram todos os dias, buscam se fortalecer espiritualmente, às vezes levantam cedinho para ir trabalhar, mesmo com a vida difícil, mas voltam à noite lendo um bom livro. Tem pouco tempo em casa quando chega, ainda tem que cuidar da família, o tempo é curtinho, mas faz uma oração antes de dormir. Então são os Verdadeiros anjos que Deus coloca na nossa vida, para nos mostrar como viver no meio das dificuldades. É ou não é, gente? Se a gente for parar para poder pensar, nenhum de nós tem o direito de falar que a nossa dor é maior do que a do outro, de jeito nenhum muito antes pelo contrário. Como diz os amigos espirituais, se a gente for fazer campeonato de dor, <laughs> acredite, você perde. Ah, perde. Perde porque tem gente que tem dores infinitamente maiores do que as nossas e tem uma postura muito mais nobre, com muito mais firmeza para lidar com relação a essa dor. Gente, presta atenção. Embora nós cheguemos hoje a mais de 100 países com essa nossa pílula, provavelmente muitos de vocês, a maioria, não estão num país que estão em guerra, concorda? Provavelmente você deve ter tomado seu café hoje, ou vai tomar daqui a pouco. Provavelmente você deve ter um lar para poder dormir, que é muito mais do que muita gente que não tem, que está vivendo num país de guerra, está num campo de refugiados, que viu seus parentes desencarnarem abruptamente, e estão lutando pela vida. E muitos com muita fé no coração. Então é como os amigos espirituais dizem, né? Se nós estamos nos queixando muito da vida, está faltando caridade no nosso caminho. Porque quando a gente vai visitar pessoas que estão mais enfermas do que nós no hospital, a gente vê que a nossa enfermidade ela não é fácil. Mas que nós somos maiores do que elas, é ou não é? Quando a gente está com problema financeiro, mas a gente ainda assim se dedica a auxiliar pessoas que têm problemas ainda mais graves do que os nossos, seja numa campanha do quilo, numa campanha assistencial. Nós nós vamos aprender que a nossa dor vai ter o tamanho que a gente der a ela. O que eu quero dizer, meus amigos, é que nós precisamos vencer a depressão com lucidez. Eu não conheço nenhuma pessoa deprimida que conheça pelo menos dez parábolas das mais de 35 que nós temos no Evangelho que Jesus nos conta. Coincidência, né? Hum. Nós vamos perguntar: meu filho, você está desistindo de viver, mas me fala um pouco da história de Jesus. Me fala um pouco dos ensinamentos de Jesus. A maioria não fala nada. E aí a gente vê a falta que faz o conhecimento do Evangelho. Tudo bem, você não gosta de Jesus? Ok. Então me conta um pouco da história do budismo. Me fala um pouco sobre como é meditar. Como foi que o Buda se iluminou depois de ter ficado depressivo durante tantos anos? A pessoa não fala nada. Me fala quantos trabalhos sociais e quantas lágrimas, meus filhos, você tem enxugado no decorrer da sua vida. A pessoa não fala nada, pelo contrário, eu estou sofrendo. Não é assim? Tem que enxugar as minhas lágrimas. Então, desculpa, essa resposta explica tudo. Meus amigos, se colocar na posição de vítima não vai nos ajudar a resolver nada. Por isso, nós precisamos sim. Auxiliar os nossos companheiros que estão depressivos. É muitas vezes necessário tomar um medicamento, e para isso nós temos os profissionais da área da saúde que estudam carinhosamente, se dedicam a estudar para nos auxiliar. Mas acima de tudo, é necessário conscientizar-se que nós somos herdeiros de nós mesmos, sim, e que Deus te deu uma força incrível para você vencer todos os problemas ao seu redor. Mas se a gente estiver com o coração fechado, com a mente fechada para isso, nada acontece. É ou não é? Então, hoje, na nossa pílula do nosso amado Evangelho de segunda-feira, e eu falo isso com todo carinho e respeito, já passei por tantas situações difíceis, já tive também depressivo há muitos anos atrás e sei que quando a gente quer, a gente dá a volta por cima, sim. Quando nós realmente cansamos de ser vítimas, nós abrimos o espaço para a luz divina entrar, sim. E aí fica mais fácil da gente atrair auxílio, ajuda e dar a volta por cima. Mas nós é que temos que querer, não é? Não adianta o seu parente querer por você, não adianta o seu médico querer por você e nem seu guia espiritual querer por você. Então bora lá, bora chacoalhar essa poeira, show pensamento negativo, é ou não é? Vamos trazer pensamentos de gratidão pelo que a gente tem, pela vida que a gente, graças a Deus, já consegue ter com toda a dificuldade e pelo ser humano sim que nós vamos nos tornar. Vamos fazer o evangelho no lar, nas nossas casas. Porque isso é importante, vamos estudar. Fica um convite as parábolas de Jesus que são lindíssimas e com certeza vão fortalecer nossa autoestima, vão fortalecer nossa capacidade de lucidez para que nós possamos vencer todas as barreiras da nossa vida, gente, com alegria, com bom ânimo, na certeza de que Deus jamais nos desampara. Tá bom? Luz e paz para todos vocês. Um dia maravilhoso, com muito carinho, com muito respeito, claro, à sua diversidade, mas muito mais respeito ainda à sua luz interior, que precisa se manifestar cada vez com mais intensidade, porque é isso que nós precisamos. Não fez que Jesus disse? Deixai brilhar a vossa luz. Fiquem com Deus, meus queridos amigos. Obrigado por compartilharem a pílula do nosso amado Evangelho e até breve até muito breve com muito mais luz brilhando e com certeza com menos depressão e menos revolta em relação às provas da vida. Afinal, nada acontece por acaso.